E foi até ao Malhou que a equipa de reportagem da TV Mende viajou hoje. Viemos ao Retiro dos Pacatos para acompanharmos este segundo festival gastronómico da Cachola e da Morcela. Por aqui vamos andar, vamos levar até si o melhor da Cachola, da Morcela, feito como antigamente, mas também com inovações que lhe vamos mostrar ao longo desta reportagem. É no Malhou que estamos hoje, no Retiro dos Pacatos, para este segundo festival gastronómico da Cachola e da Morcela. Estamos mais uma vez para fazermos aqui o encerramento da nossa parte do festival, apesar de encerrar amanhã. Vimos hoje aqui para dar a despedida à Morcela e à Cachola. Muito obrigado, eu aqui agradeço e queria já dizer que foi plenamente conseguido, correu muito bem. Trouxemos pessoas de muito lado. Já agora queria dizer que temos aqui estes senhores que vieram de Torres Vedras, porque viram publicidade na televisão, e é importante trazer estas pessoas aqui para o nosso concelho. Muito obrigada. O Retiro dos Pacatos tem algumas inovações nesta segunda edição que já vamos ver, o Jorge irá trazer e mostrar as inovações que nesta edição introduziu no festival. Bem? De facto, é um prato que remonta a algum tempo, quando aproveitava-se o sangue da matança do porco e, juntamente com as miudezas, a parte mais nobre do porco, efetuava-se a cachola. Leva vinho tinto, leva sangue, é um prato muito apreciado aqui na região. Exatamente, é um prato típico daqui. Muito bom dia, desculpa interromper a sua refeição. Perguntava-lhe como é que está a cachola. A cachola está ótima, está um espetáculo. Está um espetáculo também, como eu gosto. Tem percorrido alguns dos restaurantes ou é a primeira vez que come cachorro? Não, eu até faço cachorro em casa e esta está semelhante, está espetáculo, está mesmo boa. Muito obrigado. Muito bom dia, desculpe interromper a refeição, perguntava-lhe como é que está a cachorro. Para mim está boa, ótima. A cachorro como é que está? O que é que quer que diga? A cachorro. Quero que diga que isto é muito bom e é uma especialidade alcanena que já vem de tempos remotos, dá muito. E podem vir porque são 14 restaurantes que anuíram a isto. E é todos os anos. Por isso venham sempre à Alcanena, que é a capital da pele. Nesta segunda edição do Festival Gastronómico da Cachola e da Morcela, que decorre de 21 de novembro a 1 de dezembro, participam 14 restaurantes, há 14 restaurantes que aderiram a esta iniciativa da Câmara Municipal de Alcanena. São eles o restaurante Caneiros em Alcanena, o Cantinho dos Charutos em Covão do Coelho, o Cantinho do Tonho em Alcanena, em Covão de Feto o restaurante Caracol, em Vila Moreira o Café Central, o restaurante Central,
a adega do Miceu em Espinheiro, em Olhos de Água Louriceira, o restaurante Olhos de Água, o Facho em Alcanena, o Malho no Malhou, o Mal Cozinhado em Monsanto, Miranda em Casais Romeiros, o Retiro dos Pacatos em Malhou, o restaurante Simões no Valalto e ainda a Pizzaria Vieira em Serra de Santo António. E neste Festival da Cachola e da Morcela encontramos também alguém a comer morcela. Muito bom dia, minha senhora, desculpe interromper a refeição. E que tal a morcela? Está muito boa, está ótima, está. Perguntava-lhe se também já provou a cachola. Ainda não, é a seguir, é a seguir. É, sim senhora, foi tal e qual. Vim em propósito de Torres Vedras e mais a família restrita, que tenho filho e nora, mas viemos os três que moramos na nossa casa, propósito para vir ao almoço da cachola aqui no, em Alcanena, portanto, mais concretamente em Malou. Já acabou de almoçar, o que é que tem a dizer sobre a cachola e a morcela? Estou muito satisfeito, gostei muito, está muito bem, bem confeccionado e é muito saboroso. É uma comida que na minha terra nós não chamamos cachola, chamamos sarrabulho. Fui criado dentro do sarrabulho, que na minha casa matava-se dois porcos por ano, e é uma comida que, embora para a minha idade já seja um bocadinho agressiva, mas que eu gosto muito. E uma vez por ano também se tolera um bocadinho mais neirinha de um ponto pequeno. Tudo bem, tudo bem. Eu pessoalmente não conheço a cachola e não costumo provar, mas hoje vim experimentar. O meu marido é que gosta e vim acompanhá-lo só. Depreendo que não é de Alcanena nem do Conselho. Não, sou de Lisboa. Não é uma novidade, mas já há muitos anos que não como cachola e gosto de vir provar novamente. É um prato que aprecias? Um prato típico da zona, que eu gosto. Muito bem, é um prato típico da zona, esta cachola e a morcela, este ano de 2013, na sua segunda edição do Festival da Cachola e da Morcela no Conselho de Alcanena. Junto a nós agora Jorge Cunha, proprietário do Retiro dos Pacatos, pedia que nos fosse explicando as iguarias. Por exemplo, temos aqui a cachola. A cachola é feita de uma maneira tradicional, leva vinho, sangue, e é o interior do porco, o coração, o fígado, a língua, a traqueia e os pulmões. Temos aqui uma variedade, que é a morcelazinha assada com ananás salteado, é passado na frigideira e serve basicamente como aperitivo. Aqui temos a morcela, que é assada em azeite, com um bocadinho de couve salteada e batata no forno. Temos ali uma inovação, a quiche de morcela. Quiche de morcela é feita uma base de massa folhada e leva a morcela. É uma variedade, é muito bom, leva uma cebolazinha doce, que aí eu acho que lhe vai dar um toque bastante bom. O segredo, penso que está entre o sabor do salgado da morcela com o doce da cebola. É muito agradável. E temos também o paté de morcela, que é uma variedade que eu agora inovei agora para este festival. O festival termina já amanhã. Perguntava-lhe que balanço faz deste segundo festival da Cachola e da Morcela. Foi um festival bastante, correu muito bem, um balanço muito positivo. Como vocês podem comprovar, a casa está cheia, há pessoas que vêm dos outros concelhos para vir aqui almoçar e para este evento, e penso que é um evento a continuar, e estou grato à Câmara por este tipo de iniciativas. Foram então as palavras de Jorge, o proprietário do Retiro dos Pacatos, fazendo um balanço positivo deste segundo festival da Cachola e da Morcela, que trouxe até ao seu restaurante gente de outros concelhos, como também já podemos constatar, gente que de Torres Vedras se deslocou até ao Malhou. O balanço é positivo e a gratidão fica também à Câmara Municipal de Alcanena pela organização deste evento.
podemos também aqui referenciar numa articulação entre o encontro de colecionadores que realizou no dia 9 de novembro e em que a Câmara editou esta coleção de pacotes de açúcar nesse encontro e que distribuímos pelos restaurantes aderentes para ser o açúcar utilizado quando servem o café. Portanto, temos, quando conjugamos e quando constituímos este puzzle, temos a imagem do monumento de homenagem aos fundadores do concelho, que está localizado frente à Câmara Municipal de Alcanena. Na parte de trás, temos a identificação e os contactos de cada uma das 10 juntas de freguesia. E também, num gesto simbólico, mantemos os contactos das 10 juntas de freguesia, não obstante ter havido já a agregação de algumas freguesias, num processo administrativo que foi e tem sido bastante polémico, com o qual não concordamos, conforme é público, que passou as nossas 10 freguesias a 7 freguesias, mas nós mantivemos, como ato bastante simbólico, os contactos das 10 freguesias que continuamos a defender. Junto a nós agora a Presidente da Câmara Municipal de Alcanena, a Doutora Fernanda Acesseira. Muito boa tarde. A Câmara é a promotora deste segundo Festival Gastronómico da Cachola e da Morcela, que está já na ponta final. O balanço sobre este festival? É um balanço extremamente positivo. É a segunda edição, efetivamente foi no ano passado, em 2012, que iniciámos, que tivemos esta iniciativa de promover a primeira edição do Festival da Cachola e da Morcela. Pensámos que tipo de festival é que poderíamos promover para valorizar a nossa gastronomia local e simultaneamente a economia no âmbito da restauração, considerando também a diversidade de festivais que existem na região, para não sermos, para não irmos copiar outro festival já existente. Como não tínhamos conhecimento de nenhum associado à Cachola e à Morcela, e porque a Cachola e a Morcela são realmente bens alimentares e pratos bastante confeccionados no nosso concelho, optámos por esta seleção. Correu bem no ano passado e este ano, do nosso ponto de vista, ainda está a correr melhor. Aumentaram os restaurantes aderentes. Este ano são 14 restaurantes aderentes, o que num concelho com a nossa dimensão é bastante significativo. Tivemos a motivação de envolver, por isso, mais restaurantes. Investimos mais na divulgação, e é um facto que isso também é fundamental para uma iniciativa como esta. Nomeadamente, tivemos na passada quinta-feira RTP1 no concelho de Alcanena, e saiu depois portanto, a reportagem no programa Portugal em Direto, e o que é um facto que hoje estamos aqui no restaurante, no Retiro dos Pacates. Para nós, Câmara Municipal, de alguma forma simbólica, encerrar este festival, que ainda vai decorrer até amanhã. E temos visto aqui chegar pessoas de vários concelhos, Torres Vedras, Caldas da Rainha, Torres Novas, e o testemunho já aqui deixado pelo Jorge permite realmente comprovar
que este festival é um sucesso e por isso mesmo vai continuar a repetir-se em 2014. Aliás, estamos já a pensar na possibilidade de dinamizar um outro festival, possivelmente associado ao azeite e às ervas aromáticas, que também terá, obviamente, enormes potencialidades do ponto de vista gastronómico. Foram então estas as palavras da doutora Fernanda Acera, presidente da Câmara Municipal de Alcanena, dando este festival como sendo para já um sucesso e também em primeira mão aqui à equipa de reportagem da TV Minde, falando na possibilidade de no próximo ano haver então o festival do azeite e das ervas aromáticas também no concelho de Alcanena. E é aqui do lado de dentro do balcão do Retiro dos Pacatos no Malhou que faço as despedidas em nome da equipa da TV Minde. Viemos acompanhar hoje neste restaurante o almoço no 2º Festival Gastronómico da Cachola e da Morcela no concelho de Alcanena. Com a imagem de Rovenâncio, Carlos Alves, a TV Minde.